Então, eu acho que a gente tem um que parece que é, ó. Adorou a batalha. Tá sofrendo. Thank you.
Ana. Senta aí um pouquinho. Professora. Pronto. A gente vai ter uma apresentação aqui das crianças do curso de violão. E vocês vão prestar atenção, tá bom? Vocês são privilegiados. Se eu gosto de uma sala. É. Vamos pegar as cadeiras. Cadê o professor? Pronto. Quem está gostando aí de fazer a pulseirinha aí, levanta a mão. Eu quero ver essas pulseirinhas aqui, ó, no braço de vocês. Porque quem trouxe, ó, esse material aí ontem, quem foi? Adivinha? Pessoal da maçonaria. Essas bolinhas aí, essas pulseirinhas para fazer a pulseirinha. Eu quero ver a pulseirinha no braço, ó, todo mundo bem bacana, bem arrumado, bem bonito. Não, essas aí que vocês estão confeccionando hoje. Agora, ó, olha para cá, vamos fazer uma apresentação. Cadê as crianças do curso de violão que estão aqui? Gente, pronto. Vem aqui as crianças. Curso de violão. Vamos sentado. Bora. Espera aí que a gente pega mais cadeira. Nós faremos a apresentação de
de três canções. E eu gostaria de pedir a todos vocês o máximo de silêncio possível, porque os violões não são plugados na caixa de som. Então, o silêncio é importante para que vocês escutem, tá certo? E quem souber a música pode cantar junto com a gente, tá certo? Nós vamos apresentar três canções. A primeira será Trem Bala, a segunda Rei Pai e a terceira, um meme que ficou famoso nessa garotada, é Acerola por Você. Eu acho que nem todos conhecem, mas a garotada toda canta, tá certo? Vamos lá. Cadê Jade, a tocadora? Ah, tá ali, tá vindo. Thank you.
Essa aqui eu acho que é conhecida também. Todos vocês, viu? Crianças, podem cantar junto com a gente, tá bom? Vamos cantar agora bem, pai. Thank you.
abraço bem bacana que vem da Brasília, final de ano. A gente mostra esse trabalho aqui pra todo mundo. Ok, pro? Vamos tirar uma foto com eles, né? E aí, como é que vocês querem que eu vou? Thank you.
Tô pensando. Eu não sei qual lado, porque esse povo juntou tanto. É mais forte. Esse povo juntou tanto que ninguém sabe como é que tá. Você viu? Quem brigar é que vai, vai sair embaixo. Thank you.
Ei, crianças, atenção. Ei. E aí? Crianças, por favor, crianças. Nós vamos iniciar aqui o sorteio. Primeiro, né? Boa tarde a todos. Vocês são crianças maravilhosas, simpáticas, educadas. E por isso estamos aqui hoje trazendo para vocês. E nesse momento nós vamos fazer o primeiro sorteio para o quarto ano. Atenção, criança. Demorou, mas é 35 do quarto ano. O quarto ano, 35 é. Trinta e dois. Quem é o número 32? Levante, por favor. 32, cadê? Vem aqui. Número 46. O presentinho que a gente está sorteando é um kit com lápis de boa, com cabelo, tá? E essa linda bolsinha aqui para vocês, viu? Mais um, para o quarto ano, mais um kit. Número 57. Número 25. Atenção, pessoal, quero aqui presentear agora a diretora de livros, que na verdade é o presente da escola. São três bolas de futsal, está aqui, professora, muito obrigado, viu? Para você explicar. Pronto, já está pronto. Vamos lá, segunda-feira.
aqui. Você ia falar o quê?
tem o quê? Já tem uma vinha. É mesmo? Aí, mas ele começa a sair. Tá bom. Yeah.
esperando.